Esse é um daqueles filmes que aquecem o nosso coração e que tem um final surpreendente e emocionante. Luiz, estrelado por Nissete Bruno, é um filme que fala sobre o amor entre as famílias, a saudade. E olha que o filme ganhou muitos prêmios pelos festivais mundo afora, hein? Tá lá no YouTube. Estevacine Luiz. Saudade. Do tempo em que você era assim, você lembra? Só queria brincar. Não deixava seu pai em paz um minuto. Coitado, às vezes chegava exausto, mas ia juntar os cacarecos de vocês para brincar. Não aceita nada. Agora que eu vou acertar. Onde você encontrou essa caixa?